reservas. Essas fontes de energia, Spartan. Encontre elas. Parede posicionável obtida. Nossa equipe carregou uma fonte de energia. O inimigo carregou uma fonte de energia. Munição baixa. Nossa equipe carregou uma fonte de energia. Inimigos à vista. Veículo terrestre requisitado. Sua equipe chegou à metade da energia. Nossa equipe roubou uma fonte de energia inimiga. Spartan abatido. Uma fonte de energia. O exército dos céus está chegando. A equipe inimiga conseguiu uma fonte de energia. Veículo a caminho. Recarregando. O inimigo está com a metade da energia. Sua equipe pontuou. Reserva de fonte de energia a caminho. Reservas de munição se esgotando. Fonte.
fontes de energia disponíveis para coleta. Atenção! Material bélico caindo da órbita. A equipe inimiga conseguiu uma fonte de energia. Nossa equipe roubou uma fonte de energia inimiga. Granada lançada. Você é letal. Sensor de ameaças encontrado. Peguei o equipamento. Me dá cobertura. Perdemos um companheiro. Pegando carona, hein? A equipe inimiga conseguiu uma fonte de energia. O inimigo está me atacando! O inimigo está com a metade da energia. Inconveniente. Temos mais uma fonte de energia. O presente dos céus está chegando. Nossa equipe carregou uma fonte de energia. Sua equipe chegou à metade da energia. Levando tiro de... Seus inimigos têm apenas uma fonte de energia. O inimigo roubou uma fonte de energia. A equipe inimiga pontuou. Reserva de fonte de energia a caminho. Fontes de energia disponíveis para coleta. Reserva de fonte de energia a caminho. Fontes de energia disponíveis para coleta.
é seu, é nosso. Reservas de munição se esgotando. Temos mais uma fonte de energia. Nossa equipe carregou uma fonte de energia. Um achado e tanto. Agora vamos proteger. Veículo terrestre a caminho. Sua equipe chegou à metade da energia. Sua equipe precisa de mais uma fonte de energia. Equipe pontuou.